Trata aqui as duas procurações. As duas procurações. Olha o livro. Olha só, fugindo. É um laranja do mundo. Está aqui a procuração para que o senhor abra o meu sigilo bancário fiscal. Está aqui a minha receba nas minhas mãos. Não seja arrogante. Não seja arrogante, candidato. Não fuja. Tenha coragem de fazer o debate que precisa ser feito nessas eleições.